Vina Media. Ora então, muito boa noite Angola de Cabinda ao Cuné, num especial boa noite a quem nos assiste online através das nossas plataformas digitais e assim também espectador de Moçambique. Bem-vindos a mais um programa, Elas e Eles, aquele programa que sempre à quinta-feira traz um tema de interesse social, de interesse público. Esta noite é mais uma destas noites, não é? Ao longo desta edição, trazemos para hoje um tema que provoca, causa algumas divergências de opiniões. Alguns acreditam, outros não acreditam, mas antes de irmos para o tema desta noite, permitam-me a gentileza de apresentar os meus convidados. Por favor, começo por apresentar Elion, profetisa e cantora gospel. Elion, está correto? Está correto, sim. Como está? Bem-vinda. Muito bem, obrigada pelo convite. Um prazer recebê-la aqui. Muito obrigada. Conosco também Fátima Magalhães, líder do grupo de oração Jeremias e locutora de rádio. Um prazer recebê-la. Um beijo, Santo Helga. Obrigada. E obrigada pelo convite. Que bom, nós é que agradecemos a sua presença. Amélia Almeida, psicóloga, rosto da casa, boa noite. Sempre uma honra e um prazer receber-te, Amélia. A honra toda minha e aqueles meus irmãos, né, que já estão ligados, já sabem, a placa já aterramos e hoje vamos então ao nosso bom tema. Exato, a placa é aqui com elas e com eles. Delson Simões, pastores, bem-vindo ao Elas e Eles. Muito obrigado. Boa noite. Como é que está? Estou bem disposto e pronto para falar sobre o tema, seu porque é muito interessante. Seu dia correu bem? Graças a Deus. Está tranquilo? Bem tranquilo. Sereno? É típico de um pastor, a serenidade. É uma obrigação? Não é uma obrigação, mas flui naturalmente. Flui naturalmente. Temos um recurso. É a presença do Espírito Santo. Yes, muito bem. Mandela Barros, pastor, igualmente, um prazer recebê-lo. Bem-vindo a Elas e Eles. Ok, muito obrigado. Obrigado pelo convite. Eu tenho certeza que será um momento muito especial para todos nós. Uhum. E também Albino Paquice, teólogo. Muito obrigado. Estás, muito obrigado. Estou muito bem. Bem-vindo. Muito obrigado. Muito bem. Apresentado está o nosso painel. Vamos conhecer o tema para esta noite. Uma VT feita aqui pelo nosso colega, pelo meu colega Giovanni. Um abraço, Giovanni, e obrigada pelo contributo aqui no Elas e Eles. Batalha espiritual é o tema que trazemos para esta noite. Um tema de alta responsabilidade, sensível, que espero, ao longo desta edição, o nosso painel possa, efetivamente, trazer algum esclarecimento e informação sobre este tema. Então, o que é isto de batalha espiritual? É o conceito cristão de luta contra obras de forças malignas e sobrenaturais, com base na crença bíblica em espíritos malignos ou demónios. A luta começa quando resistimos a eles. Ao longo do programa vamos tentar perceber o que é a batalha espiritual. Como é que podemos discernir batalha espiritual de ataque espiritual? O que é isto? O que é que acontece na nossa vida quando efetivamente travamos uma guerra, um combate espiritual? A espiritualidade, ela existe, de facto? O que é que acontece quando nós vencemos uma guerra, uma batalha espiritual? Quando nós temos medo, quando a nossa vida é baseada na escassez durante muito tempo, quando nós até fazemos um esforço na vida para que efetivamente tudo corra com a normalidade, fruto do esforço, e ainda assim, muitas vezes, os resultados são quase que inalcançáveis. Bom, melhor do que eu, tenho aqui os meus convidados e eles, com certeza, poderão esclarecer-nos melhor sobre esta temática. E começo, então, pelo pastor Delson Simões. O que é que nos diz a espiritualidade sobre o conceito de batalha espiritual? E depois, qual é a diferença e se é a mesma coisa, o ataque, batalha espiritual e ataque espiritual? Ok, a maior fonte de espiritualidade que existe na Terra, eu tenho o entendimento que é a palavra de Deus. E a Bíblia claramente nos conta que essa questão da batalha espiritual não começa cá na Terra, começa nos céus. Apocalipse capítulo 12,
versículo 7 adiante, diz a Bíblia que houve uma luta nos céus e Satanás se rebela contra Deus, é expulso dos céus e vem para a terra. Chegando cá na terra, ele então ataca os seres humanos, porque ele perdeu a posição de domínio que ele tinha, e uma vez que ele perde a posição de domínio, então ele se vinga aos seres humanos. Ou seja, o mundo é físico, mas ele é totalmente influenciado pelo mundo espiritual. A Bíblia está dizendo em Hebreus, capítulo 11, versículo 3, que pela fé entendemos que os mundos foram criados pela palavra, e que aquilo que é visível foi criado por aquilo que não é visível. Então ali entendemos que está mundos espiritual, está no mundos, né? está no plural. Ou seja, o campo de batalha é no campo espiritual. Sim, no campo espiritual. Na energia, sim. É invisível. É invisível, mas os resultados são visíveis. Tal como o vento, ninguém consegue ver, mas o efeito é visível. Então é assim que acontece no mundo espiritual. Ou seja, quando a Bíblia está a referir mundos no plural, significa que além do mundo físico que nós estamos habituados, que podemos ter contato com ele, com os cinco sentidos que temos, no mundo espiritual ele existe e não tem como nós vermos fisicamente, mas sentimos a influência dela no físico. Agora, quando é que estamos diante de um ataque espiritual? Quando nós, por exemplo, a batalha espiritual tem níveis. Ela pode começar a nível da mente, e eu costumo dizer que a nossa mente é um campo de batalha. Como é que tu podes identificar um pensamento teu e quando é que estás dentro do ataque espiritual? Todo pensamento que te deixa depressivo, que te deixa para baixo, que te deixa com dúvida, que te deixa com medo, automaticamente a pessoa está a ser atacada por um espírito maligno, porque a Bíblia está a dizer que Satanás foi expulso com terça parte dos anjos. Esses anjos aqui na terra é que tomaram a forma de demônios. E outra coisa, o mundo físico e o mundo espiritual têm leis. No mundo físico, nós somos um espírito, temos uma alma e habitamos num corpo. Ou seja, temos como nos expressar porque temos um corpo físico. Agora, todo ser espiritual, a Bíblia nos diz claramente que Deus criou as coisas visíveis e as invisíveis. Os seres espirituais não têm como se expressar na terra sem possuírem um corpo físico. Então, onde começa a batalha espiritual? Existem duas dimensões de ataque espiritual: a forma opressiva e a forma possessiva. Qual é a opressiva? Quando o espírito maligno está fora, lança dardos inflamados na tua mente, ou seja, traz pensamentos de suicídio, pensamento de morte, pensamento de medo. Automaticamente entendemos que estamos diante de uma batalha espiritual. Não diga tudo, por favor. Delson, vamos também perceber o que é que nos diz a ciência e passa então à nossa psicóloga Almeida, a Amélia Almeida. Falar deste tema requer então um posicionamento do estudo, compreensão da mente humana. É falar de um campo que é o inconsciente, em que eu fui educada para ter uma crença limitante e não me permite adaptar-se neste momento atual. Darei um exemplo muito concreto, que você é o único na família que conseguiu um emprego. E os demais, e a tua geração quase toda, não conseguiu almejar este sonho de ter um emprego e no sítio X ou Y. A tua mente e a tua crença, aquilo que você foi ouvindo durante o período do desenvolvimento humano, pode te criar dúvidas, medos e doenças mentais. E temos o lado consciente, que acaba por ser, segundo os estudos, um lado muito infra, tem menos consciência. Por quê? Porque, dada a altura, o meio, o instrumento, nós nascemos como seres humanos, precisamos nos tornar pessoa humana, que é bio, psico, social, econômica e espiritual. Então, essa consciência, com o acompanhamento de várias etapas, de várias situações da vida, fazem com que tu estejas despreparado. E aí está, por vezes, o que separa a linha reta em atuações só de uma determinada ciência. Nós devemos ser sempre olhados pelo bio, pelo todo. Eu não posso separar só a consciência, nem posso separar só o lado espiritual, nem o lado físico. E a psicologia também traz aqui uma situação que pouco fala-se, que são as doenças psicossomáticas. Doenças que são da mente e o corpo produz. Darei um exemplo muito concreto. A ansiedade, no seu grau, até podia falar de estresse, mas vou entrar para a ansiedade, ela, depois de um nível muito exagerado, dá-nos os ataques de pânico, que são aqueles ataques que você sente a falta de ar. Muitas das vezes acompanham com manchas de epiderme no corpo, avermelhadas.
E, por vezes, você não consegue estar em ambientes nem laborais, nem sociais, por causa deste ataque. Sem falar com o coração, você tem aquela sensação que o coração está a definhar, não está a bater, porque ele ou tem um aceleramento dos ritmos cardíacos ou tem uma diminuição dos ritmos cardíacos. Então, complicam todo, um sistema todo. Então, aí entram... Onde é que se associa esta parte espiritual e a ciência? A parte espiritual, eu lhe dividir só, seria incorreto. Incorreto por quê? Porque se eu estudo um comportamento e ajudo a pessoa individual de uma maneira dela perceber o que está a acontecer, eu posso precisar da intervenção de um pastor. Inclui, não é? Eu posso precisar da intervenção de um nutricionista. Eu posso precisar da intervenção de um psiquiatra, que é o que passa a receita se haver doenças. Então, esta batalha, essa guerra é mental, mas ela pode ser gerenciada visível para a pessoa. Por isso é que temos os delírios, temos as psicoses e temos as neuroses. Obrigada, não diga tudo. Gostava de ouvir também Mandela Barros, com base no que, do que ouvimos da nossa psicóloga, ligada à ciência, como é que introduz? Na realidade, nós precisamos entender os três campos de batalha espiritual, ou da guerra espiritual que nós temos. Porque nós temos no campo visível, o físico, que nós vemos a realização dele, nós temos realmente o invisível, que o pastor falou de uma maneira, pontuou de uma maneira muito clara, e nós temos a mente, que a nossa psicóloga falou. Nós precisamos entender que, como nós somos trinos, corpo, alma e espírito, a mente é o maior campo de batalha. Por quê? Nós precisamos, quando acontece algo no reino do espírito, tem que, para se materializar, ele vai trabalhar na nossa mente, porque é a mente que faz com que as nossas ações venham a acontecer. E como a batalha espiritual é a tentativa justamente de conquista do ser humano, Satanás querendo conquistar o ser humano, tirar o poder de Deus, tirar a autonomia de Deus para que o ser humano faça aquilo que ele quer, ele vai trabalhar na nossa mente e nos nossos pensamentos. E aí é que entra justamente o ponto mais importante. A Bíblia fala em Efésios 6:12 que a nossa luta não é contra carne ou sangue, ou seja, contra pessoas, contra principados, contra potestades, contra demônios que agem nas regiões celestiais. Então, essa batalha, na realidade, ela é vencida a partir do momento que nós colocamos na nossa mente a palavra de Deus. A palavra de Deus, ela é que realmente transforma o ser humano. E a Bíblia diz que conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. No caso do exemplo de um paciente com problemas mentais. Sim. Como é que a espiritualidade ou a religião, no caso, interpreta? Existem duas coisas aqui que nós precisamos entender. Deus, ele é perfeito e ele colocou justamente a ciência, porque a ciência dá realmente resposta a muitas coisas que são dos seres humanos. E nós temos que reconhecer que a ciência está aí para isso, porque foi Deus que criou todas as coisas. Deus é que deu a capacidade do homem realmente de estudar e trazer soluções ao ser humano. Mas nós precisamos entender também que tem um outro lado. O próprio Deus, ele já escreveu, colocou na sua palavra, soluções que são feitas para nós na maneira de agir. Vou dar um grande exemplo. Deus, ele sabe que a partir do momento que nós pensamos de determinada maneira, o nosso corpo vai despoletar algumas substâncias. Se nós amamos alguém, a nossa saúde será melhor. E o amor é a própria expressão do que é Deus. O perdão é a própria expressão do que Deus... É também uma força espiritual. Com certeza. Quando se fala em força espiritual, não é só negativo. Não. Há também o positivo, que é o amor, a compaixão, não é? Porque a Bíblia diz que Deus é amor. Ok, não diga tudo, tá, tenho mesmo de interrompê-lo. Vamos ouvir também Fátima Magalhães, como é que introduz aqui este tema, batalha espiritual. Batalha espiritual é toda luta contra tudo que nos afasta de Deus. Como é que tudo nós percebemos essa luta? Que nos afasta de Deus. Essa luta, como ouvimos, o pastor disse muito bem, Efésios capítulo 6, versículo
de César X, ele diz, né, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Nós temos que nos fortalecer no Senhor e na força dele, porque a luta não é carnal, a luta é espiritual. Mas que tipo de lutas acontecem no nosso dia a dia para que, de facto, os nossos telespectadores possam perceber o que é que acontece na nossa vida para nós chegarmos à conclusão que isto é uma batalha espiritual? Como é que um cidadão normal entende, eu estou a viver uma batalha espiritual? Quando não vem de Deus, tudo que me faz mal, que nos faz mal, que vem para nos prejudicar, é uma batalha. Será que tudo que nos faz mal não vem de Deus? Sim, tudo. Nós temos três campos, né, que o inimigo nos ataca. O diabo vem nos atacar, que é o mundo, porque o mundo, nós estamos no mundo, mas não somos desse mundo, como diz o livro de João, capítulo 17, versículo 14, porque esse mundo está dominado pelo amaldiçoado e dominado pelo maligno, mas nós temos a nossa da antiga natureza também, a nossa antiga natureza, porque quando nós nos convertemos, aceitamos Jesus como nosso Senhor e Salvador, então nós deixamos de pertencer a esse mundo e estamos e fizemos parte de um novo mundo. Nós estamos nas regiões celestiais, okay, onde Deus reina. Okay. Obrigada, não diga tudo, já volto a si. Gostava de ouvir também o teólogo que temos aqui no painel, portanto, Albino Paquice. Quais são as suas palavras dentro daquilo que já ouvimos? Boa noite. Boa noite, uma vez mais. Bem, primeiro gostaria de esclarecer que tudo que Deus fez é bom. Deus fez tudo e percebeu que era tudo muito bom. Mas depois há aqui uma realidade que nós temos que esclarecer também, que os gregos vão chamar de psique, espírito, mente, a dimensão psicológica que foi muito bem dita pela doutora Amélia, psique, e depois há outra expressão em grego que é pneuma é espírito. Então o homem é composto de psique, psicológico, pós-pneuma, espírito, pós-sómatos, sómatos é o corpo. E é preciso também dizer aquilo que os pastores disseram aqui, que há uma batalha, essa batalha é verdadeira, é uma batalha entre o bem e o mal, isto existe, esta batalha não se pode ignorar, mas é preciso distinguir o que é que pertence aos psicólogos e o que é que pertence à Igreja. Então, isso tem que ser distinguido assim, dessa forma. Há uma dimensão que é dos psicólogos, está aqui a doutora Amélia, que pode responder por isso, pois há outra dimensão que é dos pastores, e que estão aqui, que podem responder por isso. Mas aqui nós precisamos distinguir, porque temos tido muita dificuldade, em alguns casos, em que os problemas dos psicólogos são levados para a Igreja. Isso aqui é um problema. Porque muitos problemas não são dos pastores, mas são da Igreja. Quando é que nós estamos diante de problemas que pertencem à Igreja? Nós estamos diante de problemas que pertencem à Igreja quando, efetivamente, a dimensão da psicologia não pode responder da psique, mas é na pneuma, onde a própria alma da pessoa luta com o mundo. E a vida da pessoa, como é que se identifica isso? Identifica-se isso a partir do facto de que uma pessoa faz todo tipo de esforço e a sua vida não tem sucesso. Não tem sucesso nenhum, não tem sucesso. E muitas vezes disse, mas eu falo, não, há uma batalha que a pessoa está de facto a levar. E a Bíblia em muitas passagens vai dizer, Jesus Cristo vai dizer, e embora na nossa peça introdutória não se tenha dito isso, mas a grande verdade é que uma parte considerável dos milagres que Jesus fez é expulsar demônio dos corpos das pessoas. Pôs nos porcos, pôs não sei aonde, porquê? Porque as pessoas estavam cheias de demónios. E hoje a gente consegue perceber que há uma série de pessoas que andam de facto por aí, mas que têm o demónio. É este o problema. Então, o problema dos demónios é resolvido pela Igreja. E, de facto, eu falo como teólogo, mas como alguém que durante muito tempo exerceu o ministério sacerdotal, as pessoas, nesta fase muito avançada, é mesmo uma batalha terrível, em que se fica 4, 5, 6 dias sem dormir, só com uma oração profunda. E o demônio só sai do corpo da pessoa com uma oração profunda. Fora disso, não sai.
A primeira coisa é a cruz que se pode mostrar, depois é a palavra, como disse o pastor. Fora disso, o demônio não sai da pessoa. E isto não se resolve na dimensão da doutora, a psicologia não se resolve aí, se resolve na batalha espiritual. E isto existe, esses dois campos, o campo do bem e o campo do mal. Esta luta é presente. Estes demônios que, portanto, que usam as pessoas, usam qualquer pessoa. Não é? E estas pessoas que estão possuídas ou que estão a ser usadas por estas entidades percebem que estão Santo Agostinho a ser chamou, Santo Agostinho chamou uma coisa interessante, que é: nós somos seres livres e nós temos o livre arbítrio. Entretanto, o que faz com que as pessoas tomem, em alguns casos, opções péssimas, que lhes fazem ser cooperadores, embora o pastor não tenha usado essa expressão, eu vou usar essa expressão, que é, há pessoas que, pelas suas opções conscientes e livres, cooperam com o demônio, se propõem a fazer o mal a vida toda, e esses pertencem ao demônio, que vão para o inferno, e vão mesmo. Exato. Muito bem. Por favor, obrigada. Gostava de ouvir também a Elion. Profetiza, portanto, nesta portanto, a minha questão há pouco ali, a senhora Fátima, tinha a ver como é que no dia a dia nós entendemos que estamos diante de uma batalha, estamos a viver uma batalha, e como é que nós podemos procurar ajuda. E também há a questão de algumas pessoas não terem este entendimento ou não acreditarem. Quais são os perigos de relativizarmos muitas vezes esta energia que nos circunda, que muitas vezes é uma energia negativa, mas nós não vivemos conscientes desta presença? A Bíblia diz em Oséias 4, 6, meu povo perece por falta de conhecimento. Para mim, a batalha espiritual começa pela verdade. Esse é o ponto número 1. Satanás engana o mundo de uma forma que ele faz as pessoas pensarem de que aquilo que é maldoso é bom, e aquilo que é bom é maldoso. É incrível como é que no mundo muita gente não acredita que Satanás existe. E essa decepção que ele fez para com o mundo. A batalha espiritual começa quando nós não sabemos a verdade. E espiritualmente nossos olhos não estão abertos. Como é que é tão fácil um bruxo entrar no mundo espiritual e nós, os crentes, não conseguimos entrar? O que é que trava? A batalha espiritual somos nós. Deus desceu através de Jesus para salvar a nossa alma. Satanás já sabe que ele está julgado, então ele não quer ficar sozinho no inferno. Ele quer levar a maioria das almas. Eu ouvi os dois psicólogos e eu me pergunto, ok, os psicólogos tratam das pessoas, quem trata deles? Chega o momento que eu gostaria que a humanidade toda reconhecesse que cada um de nós precisamos de Deus. É impossível você estar no mundo e não dizer que Deus não existe. A Bíblia diz que ele fez as coisas para que nós saibamos que ele próprio fez. E muitas das vezes nós não vamos a ele. Nós recorremos às outras pessoas. Mas as mesmas pessoas também estão a passar por situações como nós. Como é possível dizermos que não há batalha espiritual, mas desculpa, as pessoas estão a morrer de tala. Mulheres estão a ir buscar feitiçaria para tirar os maridos das casas dos outros. Vais me dizer que demônio não existe? Vais me dizer que não é uma batalha espiritual? Você acha que o maluco que está andando na rua, está a ouvir vozes, está a falar sozinho? Não. Existe. E é bem permanente. E nós temos que lutar mesmo, como Efésios 6, 12 diz. A nossa luta não é contra a carne. Está no ar. E Satanás é o pai da mentira. E ele vai mentindo no mundo. Vai dizer, não, você pode fazer sexo antes do casamento. Quantas mulheres agora são virgens? As pessoas vão dizer, ah, isso não está na moda. Não bebe, ah, isso já não é da moda. Não, não, não. Está escrito. É a lei dele. Uhum. Obrigada. Amélia, gostava só aqui de tentar discernir quando é que é demência e quando é que é batalha espiritual. Bem, aí começamos a entrar no campo da consciência. Tudo aquilo que me tira a consciência, o discernimento, a minha forma de ser, estar, da atuação, do meu padrão normativo, desde descumprimentos de regras que eu estou habituada,
desde a minha forma, como aqui disse muito bem a pastora Elion, em que eu começo a andar na rua com uma sede desvairada. Eu estou a falar de um indivíduo que o corpo, o físico, a mente, já não correspondem à necessidade de ele viver, não tem condições. Porque aqui foi muito bem dito, nós somos químicos e devemos produzir hormônios químicos saudáveis para garantir o quê? Este bem-estar. Se eu tiver uma dieta da alimentação, que tudo é dieta, como diz a nutricionista, eu vou precisar de meter outros elementos para produzir um químico. Então aí, quando eu estou a falar de demência, estou a falar de alguém que o corpo, a mente, já não consegue estar a conviver em sociedade, um discurso desorganizado, desorientado, não tem noção do tempo nem espaço, não tem noção que precisa de cuidar da higiene, não tem noção que fala horas sem parar. Por isso é que o nosso livro Manual de Psicologia, DSM, o quinto, nos traz várias doenças que encontram-se. É claro, como disse muito bem a pastora, se a pastora também perguntar onde é que os pastores vão quando estão doentes. Exatamente. Então é uma pergunta que todos nós merecemos. Os psicólogos, por natureza, devem prestar-se. Por isso, aliás, até... Onde é que os psicólogos vão quando estão doentes, já agora? Vão para os psicólogos, os outros. Por isso é que todos nós vivemos... Exatamente. Então, a pergunta aqui se refere nisso, do olhar que nós somos uma sociedade, somos seres sociais e temos pessoas, que é a nossa linha de apoio, que devem servir para nos dar o discernimento, a compreensão, e vivemos numa sociedade. Obrigada. Por agora vamos interromper para uma pequena e curta pausa, honrar os nossos compromissos publicitários. Regresse para a segunda parte com elas e com eles. Até já. Bem-vindos de volta com elas e com eles, segunda parte deste programa cujo tema é Batalha Espiritual. Bom, vou passar a palavra ao Paquice, Albino Paquice, que queria, portanto, contextualizar, não é? Aqui sim, alguma sim. Abordagem feita, mas também gostaria que o nosso painel tentasse levar o conteúdo mais terra a terra para que, de facto, quem nos assiste possa, talvez, se perceber dentro deste conhecimento que está aqui a ser transmitido e entender que pode precisar ou não de ajuda. Não é? Por pois, favor. Pois é, na verdade, eu ouvi, portanto, a fala da profeta. É Leon. Profeta Elion, e diz uma coisa interessante, que diz, quando alguém não se liga à verdade. E nós temos, o que temos que perceber aqui, penso eu, que é isto, para fazermos um enquadramento, que o homem foi criado para a verdade. E sempre que o homem foge, portanto, da verdade, desencaminha-se. E uma parte considerável das pessoas que, não digo do ponto de vista psicológico, mas do ponto de vista espiritual, encontra problemas, estas pessoas estão desencaminhadas da verdade. Quando ela fala da questão da tala, quando ela fala da questão de roubar o marido do outro, quando ela fala da questão de invejar o outro, quando ela fala... Tem a ver com aspectos morais e princípios éticos? São aspectos morais e éticos, mas que influem diretamente sobre a consciência da pessoa. Porque a pessoa o faz conscientemente, não é? Alguém que escolhe o mal, escolhe conscientemente. Então, mas se isto é verdade, por um lado, eu não posso deixar de sublinhar que nós estamos em África. Nós somos africanos. Estamos a fazer esse debate numa televisão africana. Interessava trazer aqui outro aspecto, que é, nós os africanos temos tido, essencialmente, desde os nossos ancestrais, uma relação de paz, que tem que ser de paz, entre nós que estamos vivos e os mortos. Não é em vão que os nossos mais velhos e ancestrais, eu sou teólogo da Igreja Católica, estudei teologia na Universidade Católica Portuguesa, mas não deixo de acreditar que tem que haver, apesar do cristianismo em que nós acreditamos, tem que haver uma relação boa entre nós que estamos vivos e os nossos ancestrais. Uma parte considerável das pessoas que têm batalhas espirituais e que encontram muitas dificuldades na vida e que nunca dá certo na sua própria vida é porque têm uma relação deficiente com o mundo dos mortos.
Isto é importante. Os mortos na nossa realidade interferem. E não vou trazer aqui outros assuntos, porque o programa é muito pouco, o nosso tempo é muito pouco no programa, mas nós tínhamos, antes da chegada dos portugueses, mas depois disso, 200 anos depois, os nossos avós tinham uma coisa que se chama otambos, os otambos, onde, quando morre alguém, vão lá levar um pouco de comida, um pouco de bebida. Estão a dizer, ah, mas isso é superstição. Não é superstição, tem um significado antropológico muito forte. E então a relação com o mundo dos mortos pode, de alguma forma, determinar aquilo que os vivos... É hereditário ataques espirituais e isto. Isso. Está aberto o debate, por favor. Eu preciso responder, desculpa. Teólogo, eu quero saber, essa comida, essa bebida vai para quem? Sim, já estão mortos. É simbólica, pastor. Não, mas pastora. Já estão mortos. Sim, sim, pastor, sim, pastor, é simbólico. Ou seja, a percepção que tem havido na antropologia africana, a percepção que tem havido na antropologia africana, mas isso acontece muito, acontecia muito nas aldeias. Isso é necromancia? Acontecia muito, pois, não, o morto está morto, não é? Nós não falamos nem adoramos ao no morto, fundo, não, porque no fundo, senão outro deixamos, espírito deixamos, vai sair. Pois deixamos esclarecer, sou pastora, para depois nós termos aqui a clareza do que estou a dizer. O que eu quero no fundo dizer é, mesmo que não se chegue a este extremo, mesmo que não, isso pode ser considerado um extremo, mas que as aldeias, em algumas aldeias isso existe, não se leva comida para o morto. Não se leva comida para o morto. E a comida tem para quem? Que já está no cemitério. São umas coisas chamadas otambo. Não, mas para quem? Mas é próprio daquelas pessoas... Deixa-me só terminar isso, pastor. Deixa-me só terminar isso. Deixa-me só terminar isso. Deixa-me só terminar isso. É rápido. Geralmente são espaços chamados tambos, são casotas onde, do ponto de vista tradicional, se acredita que o morto passava e que, de alguma forma, cuidar daquele morto que está aí com roupa dele e isto pode apaziguar o seu espírito. Eu vou voltar muito rapidamente para depois passar a palavra a Elka. A maneira como nós hoje... Pastora, já vou-lhe passar, vou-lhe passar a palavra. A maneira como nós hoje, na nossa realidade, lidamos com os mortos, é gravíssimo. É só nós irmos para os cemitérios e conseguirmos perceber que há um problema muito grave na nossa sociedade, porque as pessoas nem sequer respeitam os mortos. Okay, isto não sei se os leva a descansar. Não, ok, e agora os problemas... Não, na sua opinião, os mortos não interferem na vida dos agora filhos. As maldições que os mortos nos deixaram. O que é que o teólogo tem a dizer isso? Quem está a fazer as perguntas é a Elka. Não sei se não, é a pergunta, não, estamos, lá, estamos na conversa. A minha questão é se não partilha desta, o teólogo está a falar acerca disso, mas eu falo acerca de maldições geracionais. Porque nós agora ainda estamos a pagar aquilo que nossos antepassados fizeram. Vamos ouvir o Delson, por favor. Não existe mais nenhuma maldição para aqueles que estão em Cristo. Vamos ouvir Jesus. O Delson. Quando nós estamos. E não podemos misturá-la com certas coisas. Sim. Por exemplo, essa questão de honrar os mortos, a Bíblia reprova isso. Reprova. Diz a Bíblia que depois da morte é o juízo. Significa que alguém, quando morre, já não tem expressão no mundo físico. Não estou a dizer que temos que ir no cemitério, maltratar os cadáveres, nada disso. Mas na batalha espiritual, se você volta a fazer práticas que nós chamamos de tradição, mas que no entendimento espiritual são coisas que dão ainda mais legalidade ao mundo espiritual se expressar, é muito perigoso. Mas é muito comum aqui determinadas práticas culturais Sim. e de tradição. O que é que acontece? Depois de um falecimento, existirem rituais Sim, e práticas. Sim, esses rituais. Eu já orei a favor. Vamos falar para que as pessoas em casa consigam nos perceber. Eu já orei por pessoas que, por participarem desses rituais que fazem, porque quando o ritual é feito de acordo à área regional do país, já orei a favor de pessoas que participaram desse tipo de rituais e saíram de lá endemoniados, porque todo ritual, toda oferta espiritual que não é para Deus e que não está embasado nas Santas Escrituras, automaticamente dá legalidade ao mundo espiritual de intervir e trazer os males dentro da sociedade. Então, o que acontece agora é o quê? Nós não conseguimos separar o que é tradição, o que é cultura e o que é espiritualidade. Queremos fazer uma confusão. Sabe, falar o português bonito é bom, mas o mundo espiritual não respeita isso. Não. Estamos diante de uma batalha. Querendo ou não, acreditando ou não, nós estamos numa batalha espiritual. Agora, a escolha é tua. Ou serás um valente guerreiro, ou serás alguém que será oprimido pelos demônios. Então, existem práticas que o Dr. Paquis falou, eu ouvi muito bem, que a Bíblia reprova. Por exemplo, naquela hora disse que quando alguém está expulsando demônio, tem que mostrar uma cruz. Isso é nos filmes. Na vida real, a única coisa que tem poder de expulsar demônio é o Senhor Jesus Cristo. A Bíblia diz que esses sinais acompanharão aqueles que querem no meu nome. Expulsarão demônios.
falarão nova língua, porão a mão sobre os enfermos e eles serão curados. Então, automaticamente entendemos que a única fonte de libertação é o Senhor Jesus Cristo e a sua própria palavra. Ou seja, a oração. A oração diz que seja embasada com as Santas Escrituras. Não, o que é orar? É declarar aquilo que está de acordo com a palavra de Deus. Então, quando nós trazemos uma outra forma de libertação, a não ser aquela que está revelada nas Escrituras, automaticamente entramos no espiritismo, entramos no engano, e nós temos visto muita gente a sofrer, e a irmã falou muito bem, que o povo perece por falta de conhecimento. Obrigada, vamos ouvir também o Mandela e depois passar aqui para as senhoras. Como estamos a falar com teólogo, a teologia ela se discute à luz da palavra, né? Não podemos discutir teologia em meio a tradições ou qualquer achismo humano. E a Bíblia fala, como o nosso pastor aqui disse, depois da morte segue-se o juízo. Jesus, ele quando estava na terra, alguém enterrar, ele disse, deixe os mortos enterrarem seus mortos e os vivos continuam a sua vida. E eu quero deixar muito claro uma coisa. Nós falamos aqui de maldição, né? Se nós não trouxermos alguma coisa para alguém reverenciar esse morto, a maldição, ela, a Bíblia é descrita em Deuteronômio 28, maldição, a gente precisa entender que maldição é causada por desobediência à vontade divina. E muitas vezes nós, até nessas questões de libertação, nós achamos que maldição é uma coisa que vem do diabo. Não, maldição não vem do diabo. Deuteronômio 28, no versículo 15, é claro em dizer que a maldição, ela vem por desobediência ao que vem de Deus. Por exemplo, vamos dar um grande exemplo. A Bíblia diz que, na realidade, não deve se haver reverência a mortos e essas coisas mais. Quando nós agimos dessa forma, nós estamos em maldição. Quando nós traímos, eu vou dizer uma coisa, quando infidelidade, fala... Infidelidade. Quando nós falamos de, por exemplo, nós estamos a falar de maldição hereditária. O que é maldição hereditária? Maldição hereditária, ela vem numa pessoa quando a pessoa continua as obras más do seu antepassado. Aqui é a clareza. Se você é infiel, seu pai foi infiel, você continua infiel, você tem maldição. Se você roubava, seu pai roubava, você continua a roubar, traz maldição. E eu quero deixar uma coisa aqui, eu quero abrir um pouco esse tema, para nós entendermos outra coisa de batalha espiritual. A batalha espiritual, ela vem de um contexto até de dominar nações, de dominar países, de dominar lugares. E eu quero até trazer a realidade do nosso povo. Por que que nós, africanos, vivemos o que vivemos? Nós temos que nos questionar. Existem ações que nós, como africanos, temos que trazem maldições sobre nós. E quem traz essa maldição? A falta de cumprimentos e que Deus deixou sobre a Bíblia, leis, geram sobre nós maldições que fazem com que Satanás tenha legalidade sobre nós. Dê exemplos mesmo. Por exemplo, vou dar um exemplo. A corrupção é um grande exemplo de maldição que vem sobre nós. Toda vez que nós falamos... Está a dizer que o subdesenvolvimento ou o desenvolvimento do país é uma batalha espiritual? Óbvio, porque... E eu vou provar isso claramente. A Bíblia fala sobre os demônios, fala sobre demônios territoriais, demônios que eles geram algum lugar, e geram lugares. E uma coisa tem que ficar muito clara. As nossas ações como povo, as nossas ações como sociedade, vão gerar bênçãos ou maldições sobre nós. Da forma como nós agimos, a forma como nós agimos com o próximo, passando a perna no próximo, a forma como nós agimos não respeitando o próximo, tudo isso que nós geramos num ecossistema, numa sociedade, vai gerar bênção ou maldição sobre a sociedade. Como é que vê? Estamos doentes aqui, a nossa sociedade angolana? Pela sociedade angolana... Ao longo do nosso programa, muitas vezes fala-se em falta de valores, em vários temas que trazemos aqui para o nosso painel, de famílias desestruturadas. Estamos doentes espiritualmente? Sim, por quê? E falando de falta de valores, o lugar que mais tem valores é a Bíblia. E nós, às vezes, colocamos a Bíblia ela simplesmente como algo da igreja. A Bíblia é um manual deixado por Deus para guiar o ser humano. Uhum. E um dos maiores valores que estão na sociedade, que quebra qualquer... Deixa eu só... A Bíblia tem um contexto. Okay? Ela não caiu do céu, pastor. Deixa eu só contextualizar. Tem um contexto próprio. Posso contextualizar? Sim, faz favor. Quando nós falamos em termos de sociedade e os valores da Bíblia, a Bíblia diz que nos últimos dias o amor de muitos esfriaria. E... nós vemos que a sociedade está a se amar cada vez menos. A gente quer tirar vantagem em tudo.
na nossa sociedade, nós queremos tirar vantagem em todas as coisas que nós fazemos. Gratuitamente. Hoje não existe você fazer algo por alguém por amor. E nós temos que entender que isso é um princípio que está pautado na palavra de Deus. E a palavra de Deus tem que ser um manual que tem que guiar toda a sociedade. Para nossa própria bênção, porque Deus domina o mundo. E Deus domina o mundo e deixou instruções claras de como nós devemos viver. Okay. Como é que nós, então, podemos nos livrar destes ataques espirituais, não é? Como é que nós podemos sair vencedores de uma guerra espiritual, de uma batalha espiritual, tendo em conta o nosso comportamento, que atitudes nós podemos adotar para efetivamente salvaguardarmos, uma vez que o ataque, como é mental, não é? Como é que nós protegemos a nossa mente e para a nossa sociedade, como é que podemos efetivamente começar a cuidar ou a bloquear e fechar a entrada na nossa mente destes aspectos negativos? Temos aí Romanos capítulo 12, versículo 2. Não vivam conforme os padrões deste mundo, mas deixem que Deus os transforme pela renovação da mente, para que possam experimentar qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Para nós experimentarmos, nós temos que renovar a nossa mente. Fazendo o quê? Conhecendo a verdade, conhecendo o Senhor. Nós só vamos, quando nós conhecemos o Senhor e prosseguimos em conhecê-lo, como diz Oséias capítulo 6, versículo 6, versículo 3, então nós, a palavra de Deus é que vai nos cercar, o próprio Deus é que nos cerca, ele vem e coloca uma muralha de fogo para nos proteger do inimigo. Mas é importante transformar por miúdos, não é? Imagina que na nossa sociedade nós temos determinados hábitos, determinadas práticas, que isto abre portas, estes comportamentos abrem portas para entidades usarem-nos de forma negativa. O que é que nós no dia a dia podemos evitar fazer? Coisas simples como abster-nos de fofoca, abster-nos da infidelidade, o sexo casual, este tipo de práticas que nós naturalmente, consciente ou conscientemente, vamos praticando. Isso tem a ver? Sendo a palavra. Bem, isso. Eu queria poder... Vamos ouvir a Elião, depois passamos ali para a Amélia, por favor. Sim, isso tudo resume a uma palavra, santidade. Eu vou dizer isso porque nós em Angola estamos debaixo de uma batalha espiritual por causa dos nossos filhos. Como? Não percebi. Os nossos filhos. Eu até 18 anos não assistia nada que era menor de 18. As minhas irmãs me proibiam. As crianças agora estão a assistir qualquer coisa. Os nossos olhos são uma porta. A internet. E os nossos ouvidos. A música. A dança. Os olhos. A Bíblia diz que Satanás cegou o entendimento do povo. Crianças na creche já sabem o que é sexo. Como? Adolescentes beijam, fazem sexo na escola. Como? Vamos culpar a quem? O que é que os pais estão a fazer em casa? Muitos dos pais agora estão a deixar os filhos em casa. Cada um está a viver a sua vida. Isso é uma batalha espiritual tremenda. Nós não estamos a prestar atenção. Uma criança bem pequenina já tem telefone. Nós não sabemos o que é que ele está a ver o telefone. A que horas é que ele dorme? São como é que ele vai entrada, dormir? Não é? São muitas sim, portas abertas. Para entrar, os pais têm os filhos terem relações sexuais com eles mesmo em casa. E acham isso normal. Porque a normalidade, eu costumo dizer, é que é a desculpa de Satanás para poder intervir na vida do ser humano. Então, Não percebi, pastor. Ou seja, o que quis dizer que os pais não são cuidadosos quando estão a ter... Alguns pais, infelizmente, o seu momento mais permitem íntimo. Com que os filhos tenham relações sexuais em casa deles. Por exemplo, eu sou pai, a minha esposa, o meu filho vem com a namorada e fica no quarto à vontade, com a porta trancada. Pastor, isso vamos a ver. A batalha espiritual é o quê? É Satanás influenciar o homem a viver em desobediência para com Deus. E assim sendo, ele ganha legalidade para trazer maldições na vida da pessoa. Pastor, o que nós vimos falando sempre aqui, princípios, valores, educação, não é? Por favor, Amélia. E depois gostava também de ouvir o Paquice, que diz que, portanto, a Bíblia não foi, não caiu do céu, não é? Já passo para si. Por favor, Amélia. Bem, indo nesta senda, é bom entendermos que nós, durante alguns anos, e é bom falar isso em casa, nós somos um povo de cultura. E por mais que estejamos envolvidos
Vou ter que interromper tecnicamente o seu som, por favor. Há bocado fez referência e disse, portanto, a Bíblia não caiu do céu. O que é que queria dizer exatamente? Não, quero dizer algo muito importante. Certo. E sobre o qual nós temos que ter muita atenção, porque hoje todo mundo está com a Bíblia na mão. Uhum. Os pastores estão todos com o tablet com a Bíblia, pastora, então, todo mundo está, eu também tenho a minha Bíblia. Também que abençoado o programa, né? É verdade, estamos todos com a Bíblia na mão, mas esta Bíblia tem uma história. Até 1517, ninguém tinha Bíblia. Esta Bíblia é fruto do trabalho feito pela Igreja Católica. Isto é histórico, está escrito. Uhum. E, portanto, nós não podemos, de alguma maneira, dizer que a Bíblia é a única fonte da realidade. Por exemplo, onde se fala, quando se quer tirar do demônio, quando se quer abençoar, não pode ser. Por quê? E aí é onde temos que respeitar as várias formas de estar, não é? Porque, ou seja, o demônio sai sempre que se faz oração. Venha a oração da Bíblia ou venha de uma fonte autorizada. Esta é a verdade que nós temos que dizer. A segunda parte, quando eu falei da antropologia africana, há uma disciplina no curso de teologia que se chama antropologia teológica. É muito importante estas coisas porque é da ciência. Certo. Tudo isto estamos a falar aqui é ciência. Só que é uma ciência religiosa. Então, na antropologia filosófica, fala-se, inclusive, da maneira como os diversos povos olham para a mesma Sagrada Escritura que todo mundo lê e todo mundo cita. Nós todos lemos a mesma Sagrada Escritura de maneira diferente. Como os nossos irmãos muçulmanos, xiitas e sunitas, leem o Alcorão de maneira diferente. Temos que ter essa percepção, isso é verdade. Agora, por outro lado, quando eu digo, na antropologia africana, nós não podemos desprezar e dizer que é tudo do demônio. Isso é como fez o colono. O colono fez a mesma coisa. Disse, vocês não falem umbundo, não falem quimbundo, não falem aneca, que essas línguas são línguas do diabo. Não, são as nossas línguas. Quando eu digo nalayange, asukuyange, em umbundo, é diferente de dizer meu Deus em português. Isto é a minha língua. E então, não podemos nós aqui desprezar as nossas tradições africanas. Inclusive, pastor, já vamos lá. Nós temos que, uma coisa que se chama inculturação do Evangelho da Boa Nova. A inculturação é pegar naquilo que nos pertence como povo e juntar com o Evangelho de Jesus Cristo. Não é nenhuma heresia. Hoje, nós aqui em Angola, Elka, nós aqui em Angola, eu próprio na minha família, há muita gente que até há pouco tempo viveu de sonhos. Vive de sonhos. Não são sonhos do demônio, são sonhos de Deus. Então isso temos que respeitar. É esta a ideia que eu quero trazer aqui. Quando diz vive de sonhos, quer dizer o que é exatamente? Quero dizer que há uma comunicação. Sonho de objetivo ou sonho de sinais que recebe-se ao dormir? Que recebe ao dormir, que a pessoa recebe ao dormir. Uhum. E sonha, diz, olha, isto pode acontecer e acontece. Certo. E a pessoa diz, olha, não faça isso porque pode acontecer aquilo. Não faça isso porque pode acontecer aquilo. É muito rápido. É muito rápido o que se pode dizer aqui. Tem uma pessoa da família que, tendo perdido a mãe dela, enterrou a mãe. E foi, passou um ano e não foi ao cemitério. E desenterraram a capa desta pessoa, puseram na vala comum. E esta pessoa que é mais velha sonhou com a mãe dela que tinha morrido. Mãe, estás na chuva por quê? E ela disse, estou na chuva porque não tenho casa. E a esposa deste senhor disse, mas tua mãe, ele disse, a mãe disse que não tem casa. Quando esta pessoa foi ao cemitério, o que é que aconteceu? Aconteceu que lhe disseram no cemitério, olha, a tua mãe ficou aqui enterrada durante um ano, o senhor não pagou o terreno, e esta pessoa foi desenterrada, foi posta na vala comum. Sabe o que é que significa? É o mundo dos mortos a dizer, olha, meu filho, vocês não cuidaram da minha campa e fui desenterrada aqui. Isso é uma isto batalha espiritual. Não é batalha espiritual, Deixa-me só terminar isto. Isto não é uma batalha espiritual. Isso não é, vamos compreender. Isso não é uma batalha espiritual. O que eu estou a dizer é, isto é uma relação que existe entre o mundo dos que morreram e o mundo dos vivos. Okay. Se alguém não acredita, não faz mal. Certo. Não tem que acreditar. Não é obrigatório. Certo. Nada do mundo espiritual é obrigatório. Não. Então, o teólogo também não acredita que Deus disse que não devemos falar com os mortos. Já passo para si, tenho mesmo que ouvir a Amélia. Eu tenho de acreditar que a Bíblia diz que Elion, não falar com Elion, os mortos. Se me permite. Não, eu tenho de falar isso. Ainda não está? Eu não deixei por falar, favor, Elion. Não, peraí, eu não falei, o pastor me cortou.
Eu estou a ouvir o teólogo a falar muito dos mortos. Nós estamos a dizer que Deus diz na sua Bíblia que não devemos falar com os mortos. Então quem está certo? A tradição africana ou Deus? Porque há pouco tempo o pastor falou que a Bíblia... Pastor, eu não, pastor. Não, coisa, o teólogo, não pegue, não pegue numa não, coisinha aqui. Não, deixa só falar. Não, já falou. Não generalize. Vamos, por favor, não, ouvir, está bem? Vamos, por favor, disse, ouvir. Disse isso. Nós estamos a falar o que está na Bíblia. E o teólogo disse que a Bíblia foi... foi escrita pelos católogos, não é isso? A pastora sabe disso, não sabe? Não, agora deixa de dizer... Sabe vamos, vamos, não, por não, favor, não, espera, deixa Marquise, coisa. Vamos deixar primeiramente, a Elion terminar. Primeiramente, a Bíblia foi inspirada por Deus. Tudo que nós Sim. falamos aqui tem que dar glória a Deus. Amém. Então, amém, amém. Não, então, se foi, não, então, se foi inspirada por Deus, e nós estamos a dizer que Deus está a dizer para não falar com os mortos, o teólogo está a dizer que isso é tradição. A quem então é que nós devemos ouvir? A ok, muito obrigada. Vou ter medo de interromper para regressarmos para a terceira e última parte e começamos na terceira parte com a Amélia. Fique connosco, até já. Bem-vindos de volta, se só agora nos sintonizou. Estamos com elas e com eles a abordar o tema batalha espiritual. Nesta terceira parte vou passar aqui, portanto, a palavra à Amélia, que não foi possível, não é, Amélia? Aqui, forças, haverá aqui uma batalha. Estava numa batalha espiritual. Até isto fui cortada. Uma Por quê? Porque aí começa o entendimento da pessoa humana. Nós não somos tábuas rasas. Nós nascemos com informações genéticas do pai e da mãe. E é bom nós termos essa capacidade, essa delicadeza, essa proeza de entendermos um pouco a forma como nós pensamos, como nós nos comportamos, o meio que fomos criados para até chegar à compreensão. Por quê? Porque se eu acreditar que eu estava dentro de uma batalha, que isto era autossabotagem da minha pessoa para não participar, eu iria acreditar piamente que tem aqui alguma coisa. Uma força. Enquanto eu não quero utilizar a consciência que é, tinha problemas técnicos. Vê só, isso não é visível. E começo aí, com todo respeito, pastor, antes de pregar, deixa-me falar, pregar, por favor. Vamos já, já passo para doutora, si. Que não uma influência espiritual para o microfone dela falhar. Não, já passo. Pronto, pronto. Ok, ok, vamos, não, por favor, dar continuidade, por favor. Já passo para si, estou a dizer é vamos que, deixar a Amélia terminar, por favor. É que, mesmo até que isso, como o pastor também não trouxe nada que me traz para medir se é espírito ou não, eu prefiro olhar as coisas com a estratégia de aprender. Nós temos que entender que o cérebro humano é uma máquina que possui mecanismos para perceber o mundo e que vem interpretar no cérebro, desde a audição, a visão, o tato, o paladar, o olfato e a visão também. Já repeti a visão. Mas isso tudo, para ser traduzido, vai nesta máquina que é chamada de cérebro. Que é tal consciência que se o indivíduo não for estimulado, não aprender, não comer, não se nutrir, ele enfraquece. E foi aqui dito muito bem, uma das situações é que eu libertei o demônio. Ok? E agora este indivíduo que quando tinha o espírito demoníaco, como ele será inserido no meio social, familiar, comunitário. Quando ele não pode... Aqui na é nossa, tal, nas é apresentações... libertação espiritual? Exatamente. Porque quando nós separamos o indivíduo, parece que só estamos a tratar um único lado. Ele, enquanto andou com seu estado espiritual, como aqui foi dito, de um demônio que tem um nome, quando ele sai o demônio, como é que fica essa pessoa humana? Quais são as armas? Há o respeito desta consciência humana de fazê-lo interpretar não só com o manual de conduta para todos, mas com o código humano.
Obrigada, Amélia. Agora sim, Delson. Portanto, acha que o problema técnico que tivemos aqui com a Amélia havia aqui, pode ser um ataque assim, espiritual? A Bíblia diz que as coisas espirituais se entendem por quem é espiritual. Uhum. E nós humanamente... No seu entender. Sim, nós humanamente... Eu costumo dizer que, aliás, a própria Bíblia é responsável por isso. Todo acontecimento físico, antes de se materializar, primeiro aconteceu na dimensão espiritual. Nada acontece por acaso. Existe um mundo invisível. E o mundo invisível é que dita como é que o mundo visível vai funcionar. A doutora falou aquela hora da pessoa que foi expulsa ao demônio, que foi liberta. A Bíblia fala sobre isso, que quando se expulsa um demônio, agora o que é que acontece? Tem que lhe ensinar a palavra de Deus. E outra coisa, Marcos capítulo 5, a Bíblia conta a história de um homem gadareno, que ele estava com depressão, vivia no cemitério, ele se cortava, queria se matar, e a Bíblia diz que ninguém conseguia lhe controlar. E Jesus Cristo vai ter com esse homem. Quando ele viu Jesus Cristo a chegar, ele se dobra diante de Jesus, começa a falar: Filho de Deus, será que vais nos atormentar? Na verdade, não era ele quem falava, mas eram os espíritos que estavam dentro dele. E a Bíblia vai dizer que mais de 2.000 demônios estavam no corpo daquele homem, a levarem-no a ter uma vida como se fosse alguém demente. Então existe a demência que é de fórum psicológico, mental, que a psicologia pode resolver, ou a psiquiatria pode resolver, mas existe aquela demência que é totalmente espiritual. E eu já orei a favor de uma mulher, de uma jovem, que estava com essa situação. Ela até se mudava, não tinha consciência. E passando na oração, ela ficou boa. Então a Bíblia nos conta que esse gadareno, quando foi liberto, ele queria seguir Jesus Cristo. Ele disse, não, disse, volta para os teus e diz a misericórdia que o Senhor teve de ti. Então, quando a pessoa é liberta, ela é inserida novamente na sociedade. Aliás, quando ela estava... Quando a pessoa é liberta, imaginemos uma situação de alguém que tem problemas com o álcool. Okay. O que é que a espiritualidade diz sobre o alcoolismo? Assim, quando... okay. Há ali uma batalha espiritual sobre vícios? Existem vícios de alcoolismo que é natural, por causa das influências, das amizades, mas existe aquele vício que é totalmente espiritual. Porque existem demônios que têm a função específica na família de colocar um vício. Podem colocar adultério. Por isso é que você encontra famílias que o pai tem duas mulheres, o filho tem duas mulheres. Há famílias até que eu já acompanhei também que mulheres não podem casar. Só podem namorar na fornicação. Quando tentam solidificar o relacionamento, fazendo a apresentação ou pedido, automaticamente vem problemas. E é sempre assim. Tem que voltar de novo do zero. E até a pessoa lhe chama o nome. A pessoa até que já não tem esperança de amar um homem novamente. Porque afinal de contas é uma batalha espiritual que está lhe prendendo nessa situação. E para batalha espiritual, a Bíblia está a dizer que a única solução é Tiago 4:7. Sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo e ele se afastará de ti. Sujeitai-vos a Deus é o quê? Receber Jesus como teu salvador. Quando você entrega a tua vida ao completo senhorio de Cristo, acabou. Não há feiticeiro, não há bruxaria que pode paralisar essa pessoa. Portanto, a forma de combater ataques espirituais é recebendo Jesus Cristo. A Bíblia está a dizer em Colossenses que é com a palavra de Deus. Até a Bíblia está a dizer: a Bíblia, conheceres a verdade e a verdade nos libertará. Temos Efésios capítulo 6, do versículo 13. Isto, peguem toda a armadura de Deus para que vocês possam resistir no dia mau e depois de terem vencido tudo, permanecerem inabaláveis. Portanto, fiquem firmes, cingindo-se com a verdade. Depois de nós termos aquele momento de libertação, libertarmos alguém, nós temos que, essa pessoa tem que vestir a armadura de Deus. A nossa sociedade fala-se muito em promiscuidade, em relações ocasionais frequentes. Qual é o impacto, por exemplo, do sexo ocasional no mundo espiritual? Eu quero pegar o ponto que falamos da libertação e eu vou falar justamente esse ponto. E a criminalidade também. O que acontece? Quando o demônio sai, a Bíblia fala que realmente o demônio anda por lugares áridos e ele volta. Uhum. Achando a casa vazia, voltam sete piores. O que, que ele quer dizer? E eu vou entrar nesse ponto. Por exemplo, alguém que foi liberto de um espírito de promiscuidade, de prostituição, a partir do momento que ele foi liberto, ele precisa, a partir desse momento, através da palavra, através da ação do Espírito Santo, entender e começar a viver a palavra. Quando nós começamos a dizer entender e começar a viver a palavra, é viver princípios que agora realmente é de uma pessoa que vive Deus. O que é viver Deus? É viver de acordo com aquilo que Deus ensina. Por exemplo, quem mente não vai mentir mais. Quem, por exemplo, eu me prostituía, eu tinha uma outra mulher, eu não vou estar mais com aquela mulher. Eu vou deixar aquela relação errada. Eu vou começar a viver conforme um padrão divino. E quando eu começo a viver com esse novo padrão, eu começo a trazer a restauração no meu lar. Eu começo a trazer a restauração na minha casa. E justamente as famílias são a base da sociedade. E o que a igreja traz justamente para a sociedade e se propõe a trazer é justamente libertar a sociedade de todas as ações que são contra princípios de Deus. Mesmo sendo culturais e fazendo parte daquilo que é
tradição, não é? É muito comum em África a poligamia, não é? Eu vou dizer algo, generalizar tudo. Os pastores falaram muito bem. Vamos aproveitar esta terceira, sim, última mas parte. Isso tem a ver com o querer da pessoa. Nós podemos orar, podemos libertar. Muitas das vezes, quando Jesus libertava e os demônios saíam, ele disse, não peques mais. Por mais que nós podemos orar por uma pessoa, se essa pessoa não querer não voltar para aquilo que fazia antes, voltamos do zero. Você tem que não querer mais beber. Você tem que não querer mais fornicar. Porque os pastores podem fazer o seu trabalho, mas vai depender do indivíduo. Nós próprios é que temos que ter a consciência de saber que isso pode acabar a nossa vida. Eu tenho familiares que morreram por causa de álcool. Eu tenho choro na minha alma de tanto dizer, por favor, pare. Mas essa pessoa não parava. Nós temos familiares nossos que estão em feitiçaria e não querem sair disso. Há alguma relação da batalha espiritual e o homossexualismo? Acontece o quê? A maior parte da juventude, dos adolescentes, se formos a fazer uma avaliação, vamos perceber que muitos adolescentes estão entrando no mundo do homossexualismo. E por que que acontece isso? Muitas das vezes as pessoas consomem filmes de pornografia. Ao consumir esse tipo de material, humanamente falando, é prazeroso, mas espiritualmente são liberados espíritos que entram no corpo da pessoa e começam a alterar, porque o trabalho de Satanás é o quê? É alterar todo o padrão que Deus estabeleceu, fazendo com que, por exemplo, o pastor Aquilora disse que a maldição vem de Deus, né? Não vem do diabo. O quê? Por que que vem a maldição? Porque a pessoa está a viver fora dos princípios que estão na palavra de Deus. E eu acredito que os vícios existem, como ela falou muito tempo, a pessoa morreu a beber, a pessoa está mal e ela pode dizer, eu quero parar, mas não consegue. Então há influência espiritual que leva a pessoa a viver nesse tipo de práticas abomináveis, pastor. E isso dá legalidade para mais espíritos se manifestarem. Não, desculpa, pastor, só que lhe corto. E outra coisa que a pastora disse, que é muito interessante, que disse que a pessoa tem que querer deixar isso. Eu acredito que a única forma da pessoa ser liberta de qualquer coisa espiritual é o poder do evangelho. Romanos 1:16 diz assim, não me vergonho do evangelho porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Tem em consideração que há muita gente, por exemplo, que não é crente. Mas quando a pessoa se a pessoa não é crente, não tem como. Mas agora, para liberar. Não são crentes, mas efetivamente têm na sua base moral, princípios, valores. A moralidade, os princípios, os valores não têm poder para enfrentar a batalha espiritual. Aquilo não, mas que... então qualquer pessoa pode ser atacada, independentemente de ser... Algo que eu quero deixar bem claro. O que é que faz uma pessoa de bem sofrer ataques espirituais? A questão é, será que existe pessoa de bem? Toda pessoa que não está com Cristo, biblicamente a Bíblia está dizendo em Romanos, não há justo nenhum sequer. Significa que toda pessoa que não vive debaixo do Senhorio de Cristo, automaticamente, biblicamente falando, ele não é uma boa pessoa. A Bíblia diz que todos pecaram. Todos somos pecadores, vivemos uma batalha espiritual. Até que recebamos o Evangelho de Cristo, somos justificados por Deus e deixamos de ser pecadores. Essa seca da homossexualidade. Só queria falar seca o Evangelho da é para transformar a pessoa. O pastor disse pornografia, mas não é só pornografia. Falei em um dos aspectos. Há crianças que foram violadas. Sim, abuso sexual. Esse espírito e a psicóloga pode falar sobre isso também. Da violação, abuso Amélia. Sexual. E também isso de dizer que é só o evangelho, é uma coisa que eu tenho que dizer. Nós, às vezes, queremos só para a igreja, mas verdadeiramente nós temos que ter intimidade com Deus, porque há pessoas que vão na igreja e ainda pecam. Exato. Há pessoas que estão no púlpito, vou dizer mesmo pastores, que pecam. Há pessoas que... Pastora Leão, há uma componente que nós não podemos esquecer. O homem é o ser livre. Sim, fala meu teólogo, meu amigo. Convinha. Eu sublinhei uma aqui... passa por uma batalha espiritual? Eu sublinhei aqui um aspecto. Elka, eu sublinhei aqui um aspecto, que é o aspecto da consciência. Nós somos seres livres. Nós podemos optar entre fazer o bem e fazer o mal. Exatamente, o mal, sim. Então, quando a gente faz o mal, o demônio entra, como estão a dizer os pastores. Concordo. O que nós podemos fazer para evitar isto é vigiar, já que os pastores estão todos a ler a Bíblia, para não dizerem que eu não conheço a Bíblia, deixa eu só ler aqui. Sim. Primeira Pedro 5:8. Sede sóbrios e vigiai, porque o demônio, vosso adversário, anda à volta de vós, como um leão que ruge, procurando a quem devorar. O demônio está permanentemente para destruir as pessoas. É o que estão a dizer os pastores. Como é que acontece mas isto, a batalha espiritual na vida sentimental, no trabalho? É o que veja, perceba, nós somos... Deixa só. Uma tentação. Bom, todos querem responder. Vamos ouvir a Mel, que tem falado pouco.
bom saber que nós somos seres que temos ligações. Falar das emoções positivas, sim, ou sim, negativas, é muito importante. Doutora, nós nascemos nesse embrião, doutora, e precisamos de passar por desafios. Doutora. Porque não há só emoções negativas, como não há só emoções positivas. Tem que haver esse equilíbrio. É isso que nós chamamos bem-estar. A saúde mental vem nos trazer que nós devemos estar em comunhão tanto com a religião, tanto com a medicina, tanto com a sociedade, tanto com os amigos e a família, para garantir este bem-estar. Este bem-estar não é nos dado, por isso entramos na falta de existência. Quem eu sou? Por que que estou aqui? Por que que eu tenho que passar por isso? Será que eu estou a rezar pouco? Será que eu minto muito? Quando é que vou buscando a consciência? Vou devolver. A Amélia disse mencionou essa um aspecto consciência, importante. É uma procura. Esta procura, é uma procura. Porque nós, se sim, não mas procurarmos... Mas há um problema, se doutora não procurarmos, doutora e se não entendermos as etapas evolutivas, idade, doutora Amélia, mas é aqui. Bom, infelizmente nós estamos nos últimos minutos. Por favor, vamos mesmo ter de concluir. Mas então vou concluir. Mas é aqui. Mas é aqui onde há o grande problema. É aqui onde há o grande problema. Porque o homem é um ser composto de vontade. E uma das componentes da vontade do homem é a liberdade. A liberdade usada em excesso é pecado. Leva ao crime, leva a tal batalha espiritual. Beber não é mau, mas quando você bebe muito, você vira alcoólatra. Então você morre do álcool. Isso é batalha espiritual. O sexo como tal não é mau, mas quando você abusa, de qualquer maneira, isso te faz mal. Ou seja, o que nós estamos, do ponto de vista religioso, temos que traduzir que as opções levadas na psicologia, que são normais, quando levadas em excesso, tornam-se pecado grave. Jesus Cristo bebia vinho, foi na festa beber o vinho, mas não era um bêbado, porquê? Que sabia equilibrar. Ou seja, o que nós. Bebeu vinho. O que nós. Deixa-me só terminar isto. Onde é que está escrito que ele bebeu vinho? Mas tem que dar a aula, tem que dar a teologia. O programa está terminado. O programa está terminado. Posso concluir? Pode sim, senhora. Posso concluir? Posso concluir? Pode sim, senhora. O que estou a dizer, aquilo que nós chamamos de grandes batalhas espirituais, são hábitos que podem se tornar vícios quando são usados em excesso. Okay. Esse é o problema. Como é que nós podemos nos proteger? Como é que temos de fazer? Como é que nós nos protegemos? É criando consciência. E aquilo que os pastores chamam de fé, eu aqui podia traduzir de consciência, o limite. Tem que haver limite. Por isso é que a igreja diz, o sexo só depois do casamento. Por isso é que o vinho você não beba 5 litros, beba um copo. Para quê? Para não criar o vício. Porque o vício é que destrói o ser humano. Okay. E é no vício onde depois há uma luta terrível. Obrigada. Por favor, Fátima, o que é que fica de conclusão? O que é que fica? Efésios capítulo 5, versículo 18. E não se embriaguem com vinho, pois isso leva à devassidão. Mas deixem-se encher do Espírito, falando entre vocês com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e louvando com o coração ao Senhor, dando sempre graças a Deus. O Espírito Santo, nós temos que nos encher. Depois de acontecer essa libertação, nós temos que conhecer Deus e prosseguir em conhecê-lo. Uhum. E tão certo como nasce o sol, Deus virá para nos ajudar. Uhum. Ele vai regar, assim como vem a chuva da primavera, Deus virá para nos ajudar. E temos que nos encher do Espírito Santo. Obrigado. Ser guiados por Ele. Obrigado. Há pessoas que efetivamente estão, não têm a consciência deste aspecto espiritual, de energias, estão adormecidas, digamos assim. Quais são os perigos? Eu digo sempre, quando você não conhece um princípio, eu vou dar um grande exemplo, a mesma coisa que eu passar um sinal vermelho e não saber que ele existe. Se eu passo um sinal vermelho... Ignorância salva? Na realidade, vai ser fatal sempre. E eu vou ser multado de qualquer maneira. Uhum. Quando eu não tenho a consciência disso, embora eu não saiba, eu vou pagar as consequências por não saber. E qual é o conselho que eu dou?
busquem Deus, busquem realmente viver princípios, porque esses princípios é que vão nos salvar, é que vão mudar a nossa história de vida, é que vão mudar a nossa família, é que vai mudar realmente a forma como nós vivemos sociedade. Angola precisa de Deus, precisa mudar os seus princípios. Nós, desde os governantes, as pessoas mais simples da sociedade, cada um precisa viver princípios que transformam e não deixam que o diabo nos aprisione. A batalha espiritual vem disso. O diabo quer governar, mas nós precisamos buscar Deus para que ele governe. Obrigada. Por favor, Elian, Eu vou resumir dizendo aquilo que Deus falou para Moisés. O povo de Israel estava sofrendo debaixo de uma escravidão. E Deus ouviu o ruído do povo e disse: eu preciso mandar alguém lá. Vai e salva o meu povo. Tudo que nós falamos só tem a ver mesmo com a salvação. Nós precisamos mesmo de Deus, precisamos de viver uma vida de acordo com Deus. E assim como os teólogos estão aqui, são pessoas que têm profissões. E também Deus está aqui para lhes iluminar. Nós precisamos de uns aos outros, nós todos estamos a sofrer. Mas acima de tudo, a Bíblia. Tu queres vencer na vida? A Bíblia. Cuidado com as pregações falsas. Cuidado com os pensamentos falsos. Queres conhecer a Deus? Lê a Bíblia. Ok, muito obrigada. Amélia, por favor, o que é que fica? Bem, falar de batalha espiritual, falar de batalha emocional, falar de uma consciência coletiva e individual é nada mais, nada menos do que investir nos códigos. O código é o quê? É as regras. As regras é o quê? São as normas. As normas é o quê? É o modelo dessa máquina perfeita que você tem que chamar corpo. Uns que acham que é só banzelo, mas ela tem uma utilidade. Fazer com que você seja melhor nessa versão. Como os telefones. Seja a tua melhor versão hoje. Acredita, aposta, busque apoio, grupos para te transformar e transformar a sociedade, porque esta é a nossa missão. Obrigada. Por favor, vamos concluir. Delson, quero últimas palavras. Quero aproveitar para dizer a Angola e a todos que me acompanham que quando se trata da batalha espiritual, a única solução é o poder do Evangelho. Significa que todo o poder salvífico de Deus foi investido no Evangelho. O que é o Evangelho? É nada mais, nada menos do que o nascimento, a vida, a obra, a morte e a ressurreição de Cristo. Por que Cristo teve que morrer? João 3,16. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Significa que toda pessoa que crê no poder do Evangelho, ele é salvo, do termo soteria. Ele é liberto, ele é protejado, ele é protegido e no último dia será levado. Quando esse mundo terminar, ele será salvo. Então, o que eu quero dizer? É muito bonito falar bem. Mas a batalha espiritual não respeita a fala bem. A batalha espiritual só respeita o poder do sangue do Cordeiro. E a Bíblia diz, Jesus diz assim, está consumado, ele pagou o pecado da humanidade na cruz do Calvário. E toda pessoa que for a ele tem direito à salvação, tem direito a perdão, tem direito à libertação e tem direito à vitória no mundo espiritual. E ele disse, eis que vos dou poder para pisar serpente, escorpião e toda a força do mal. E nada nos fará dano algum. Quando obrigada. Temos Jesus, o diabo está debaixo dos nossos pés. Obrigada. Muito sempre obrigado. Um prazer receber-vos. Obrigada pela disponibilidade de cá estarem e poderem partilhar o vosso conhecimento para quem nos assiste e assim que nos acompanhou até agora. Como disse o Delson e muito bem, muitas vezes é necessário dizermos: espírito do medo, não tens poder na minha vida. Espírito do fracasso, não tens poder na minha vida. Espírito da fornicação, não tens poder na minha vida. Que Deus, não é, vive em nós, em mim, da alma ao espírito. Muitas vezes temos que efetivamente dizer para nós mesmo, afastar as coisas negativas, não é? E penso que, como foi dito, os valores morais são importantes e são sempre a nossa base de orientação na vida. Nós, como seres humanos, somos pecadores, somos falhos, mas a nossa permanência aqui neste mundo tem o propósito de evoluirmos como pessoa, de podermos nos corrigir ao longo do tempo. Então, tenhamos muita atenção com aquilo que fazemos no nosso dia a dia. Coisas muito simples, a maldicência, as intrigas, o prejudicar o outro gratuitamente, o querer, o desejar mal do outro, a inveja, não é? A infidelidade. Isto são aspectos do nosso dia a dia que efetivamente podem prejudicar gravemente a nossa vida. Os ambientes que nós decidimos frequentar,
alimentar, o tipo de conversas que decidimos ter, não é? Saber escolher e estar, de facto, de olhos abertos. Estamos de olhos abertos, mas adormecidos. Bom, por agora é tudo. Para a semana estarei com vocês novamente. Boa noite e continuação. Um bom serão. Vina Media.